meus temperinhos, tudo bem com vocês? Nesses dias de frio, o que a gente mais quer é uma comidinha que aqueça. Hoje eu vou fazer pra vocês um caldo de abóbora com charque, que além de muito delicioso, aquece seu gostinho e o seu coração. Eu sou a Gil, bem-vindos ao Tempero Nordestino. Vamos pra receita? E pra começar a nossa receita, vamos colocar numa panela 1 kg de abóbora que eu cortei, descasquei e vamos ligar o fogo. A água eu botei até cobrir, tá? Vou adicionar 1 colher de sal, vou mexer e vou esperar cozinhar. Com o nosso gerimum já cozido, vamos adicionar no liquidificador. Adicionei um pouco do caldo para ajudar a bater. Como o gerimum tá quente, a gente tem que segurar bem a tampa para não sair. Chegou o momento de dessalgar a nossa charque. Aqui eu tenho 300 gramas. Cortei a charque em cubos. Isso aqui é segredo antigo, tá? Para charque dessalgar, você põe uma pitada de sal. Tampa. E espera ferver. E aí, pessoal, como vocês dessalgam a charque na casa de vocês? Deixe nos comentários que assim que terminar a receita, eu vou lá te responder. Pessoal, a água já ferveu e eu deixei fervendo aqui por 5 minutos. Agora eu vou desligar o fogo, escorrer essa água e passar e lavar, tá? Passar uma água aqui. Panela pré-aquecida, adicionaremos 1 fio de manteiga da terra. Esse aqui foi generoso, hein? Carne seca triturada, vamos adicionar para fritar. Fica naquele ponto de paçoca, bem soltinho. Esse aqui é o ponto, ó. Agora é só desligar o fogo e reservar. Em uma panela pré-aquecida, vou adicionar 1 fio de manteiga da terra, 1 cebola cortada em cubos. Vou mexer, deixar fritar até ela ficar transparente. Cebola refogada, adicionaremos 2 dentes de alho. Aqui eles estão ralados. Mexemos. E já adicionamos 1 tomate. 1 pimentão. Todos cortados em cubos. Aqui a gente dá uma leve mexida e já vamos adicionar os temperos. Os temperos são sempre a gosto e opcionais. Aqui eu vou adicionar a pimenta calabresa, açafrão da terra, orégano, chimichurri, pimenta do reino. Mexemos bem aqui para agregar todos esses sabores. E até a pimenta ajuda, né, para esquentar. Aqui as nossas verduras estão fritas, tá? Vamos adicionar o caldo que foi triturado. Mexemos aqui para pegar todo esse sabor e esperamos ferver. E aí, pessoal, de onde estão nos assistindo? Tá fazendo muito frio por aí? Com o caldinho já fervendo, vamos adicionar a carne seca que fritamos. Damos uma mexida aqui nele, né? E acrescentamos um cheirinho verde. Mexemos. Agora vamos provar pra ver como ficou. Olha a consistência desse caldinho. Isso é bom demais. Pai, hoje tá aí calado. Vai provar, pai? Não, você nem prova, eu só observo. Vamos lá, aqui o cuidado é não queimar os beiços, viu? Vamos lá, menino. Água na boca. Água na boca. E aí, pessoal, gostaram? Façam na casa de vocês.